Vamos resolver uns exercícios com potências envolvendo a divisão. Imaginemos que eu vos perguntava quanto é 5 elevado a 6 a dividir por 5 ao quadrado. Podemos ir à definição básica de potência: 5 elevado a 6 é 5 vezes 5, 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 e mais um 5 vezes 5. 5 multiplicado por si mesmo, 6 vezes. Já 5 ao quadrado é 5 multiplicado por si mesmo duas vezes. É, portanto, 5 vezes 5. Já sabem simplificar uma fração ou uma expressão racional como esta. Podemos dividir o numerador e o denominador por um 5, e dessa forma estes cancelam-se. Depois dividimos por outro 5 e este 5 e este cancelam-se. E o que nos resta? 5 vezes 5 vezes 5 vezes 5 sobre 1. Ou também podemos considerar que é 5 elevado a 4. Reparem no que fizemos. Basicamente, começamos com 6 no numerador, 6 5 multiplicados por si mesmos no numerador. Desses 6 5, conseguimos cancelar 2 com os do denominador. Então, isto, na verdade, é igual a 5 elevado a 6 menos 2. Subtraímos o expoente do denominador ao expoente do numerador. Recordemos a relação que há entre isto e a multiplicação. Se tivéssemos 5 elevado a. vou usar uma cor diferente: 5 elevado a 6 vezes 5 ao quadrado, como vimos no último vídeo, isto é igual a 5 elevado a 6 mais 2. Estou a tentar usar um código de cores. Agora vemos uma nova propriedade. No próximo vídeo vamos ver que, na verdade, não são propriedades diferentes. É como se fossem as duas faces de uma mesma moeda. Vamos ver isso quando falarmos de potências de expoente negativo. Neste vídeo vimos que 5 elevado a 6 a dividir por 5 ao quadrado vou usar uma cor diferente 5 ao quadrado será igual a 5 elevado a isto fazer um código de cores demora algum tempo 6 menos 2. 6 menos 2, ou 5 elevado a 4. Aqui teremos 5 elevado a 8. Quando multiplicamos potências com a mesma base, somamos os expoentes. Quando dividimos potências com a mesma base, subtraímos o expoente do denominador ao do numerador. Vamos fazer mais um exercício destes. Quanto é 6 elevado a 7 a dividir por 6 ao cubo. Podemos usar esta propriedade. Isto é o mesmo que 6 elevado a 7 menos 3, ou seja, 6 elevado a 4. Podem multiplicar como fizemos no primeiro exercício e confirmar que é de facto 6 elevado a 4. Vamos experimentar algo interessante. Este exercício é uma boa ponte para um próximo vídeo. Suponhamos que temos 3 elevado a 4 a dividir por 3 elevado a 10. Se seguíssemos o princípio básico, isto seria 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, tudo isso sobre 3 vezes 3. São 10. 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3, vezes 3, vezes 3 enquanto as vou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se fizermos o que fizemos no exercício anterior, este 3 cancela-se com este, estes também. Estes também e estes também. E ficamos com 1 sobre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3. Ou seja, 1 sobre 3 elevado a 6. Temos 1 sobre estes 3 todos. Mas esta propriedade que acabei de vos falar diz-nos que isto também deverá ser igual a 3 elevado a 4 menos 10. Quanto é 4 menos 10? Vai dar um resultado negativo, isto é 3 elevado a menos 6. Assim, usando a propriedade que acabámos de ver, obtemos 3 elevado a menos 6. Ao multiplicarmos, obtemos 1 sobre 3 elevado a 6. A parte gira disto é que estas duas pressões designam exatamente a mesma quantidade. Começamos a aprender o que significa calcular uma potência de expoente negativo. 3 elevado a menos 6 é o mesmo que 1 sobre 3 elevado a 6. Vou fazer muitos exercícios sobre isto no próximo vídeo, mas se levarem um número a um expoente negativo, por exemplo, a elevado a menos b, é igual a 1 sobre a elevado a b. Acabamos de definir isso. No início deste vídeo, vimos que se tivermos a elevado a b sobre a elevado a c, será igual a a elevado a b menos c. Esta é outra propriedade que usamos. Recorrendo ao que acabamos de aprender e ao que aprendemos no último vídeo, vamos resolver uns exercícios mais complicados. Vamos lá fazer uns exercícios mais complicados. Suponhamos que temos a ao cubo b elevado a 4 sobre a ao quadrado b, tudo isso ao cubo. Podemos usar a propriedade que acabamos de aprender para simplificar o anterior. Isto será igual a a ao cubo a dividir por a ao quadrado que é a elevado a 3 menos 2, certo? Isto simplificado fica simplesmente a. Reparem, isto é a vezes a vezes a a dividir por a vezes a. Portanto, ficamos apenas com a no numerador. O b, o b elevado a 4 a dividir por b, dá b ao cubo. Isto é b elevado a 1, 4 menos 1 é 3. Depois elevamos tudo o que está entre parênteses ao cubo. Não nos podemos esquecer desta potência de expoente 3, que é esta aqui. Vou escrevê-las com a mesma cor. Este expoente é este aqui. Esta cor de laranja é este. Agora já dá para perceber o que corresponde a quê. Agora podemos usar a propriedade que nos diz que, quando multiplicamos algo e elevamos o resultado ao expoente 3, é equivalente a dizer que isto é a ao cubo vezes b ao cubo ao cubo. E isto é igual a a ao cubo, vou fazer assim, a ao cubo está ao cubo vezes b elevado a 3 vezes 3, ou seja, b elevado a 9. E pronto, não dá para simplificar mais. Vamos fazer mais um destes, porque acho que estes exercícios são um bom treino e constituem experiências muito válidas que vos serão muito úteis no futuro. Suponhamos que temos 25xy elevado a 6 sobre 20y elevado a 5 x ao quadrado. Mais uma vez, podemos reorganizar os numeradores e denominadores. Podemos reescrever isto assim: 25 sobre 20 vezes x sobre x ao quadrado. O denominador podia ser escrito como 20x ao quadrado, y elevado a 5. A ordem é indiferente vezes y elevado a 6 sobre y elevado a 5. Vamos usar as propriedades de potências que acabámos de aprender para simplificar estas frações. 25 sobre 20. Se dividirmos ambos por 5, dá 5 sobre 4. x a dividir por x ao quadrado. Bom, podemos ver isto de duas maneiras. Podemos dizer que é x elevado a menos 1. Reparem, temos uma potência de expoente 1. 1 menos 2 é menos 1. Isto é igual a x elevado a menos 1. Mas também podemos dizer que é igual a 1 sobre x. São expressões equivalentes. Então vamos considerar que isto é igual a 1 sobre x. E pronto. E é mesmo: x sobre x vezes x, um dos pares de x cancela-se e resta-nos apenas 1 sobre x. E por fim y elevado a 6 sobre y elevado a 5 dá y elevado a 6 menos 5, que é y elevado a 1 ou simplesmente y, vezes y. Se quisermos escrever tudo como uma só expressão racional combinada, ficamos com 5 vezes 1 vezes y, que é 5y, sobre 4 vezes x. Isto é y sobre 1, portanto, é 4 vezes x vezes 1 sobre 4x. E terminamos a simplificação com sucesso.